Ho, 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 Natal chegou, pois é, família, o Natal chegou, finalmente, finalmente, minha data querida do ano tá aqui. E pra a gente já entrar no climinha daquele jeito, a gente preparou pra vocês um top 10 de filmes com temática elétrica, pra nessa época aí você poder sentar com seu amor, com um amigo, com uma amiga, com quem você quiser e curtir esses filmes tão especiais. Então, você que ainda não é inscrito no canal, já sabe, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e vai se preparando para relembrar, porque muitos desses eu sei que você já assistiu. E se você não assistiu, pelo amor de Deus, a hora é agora. Então, depois da abertura, a gente já volta. Filme 10. A festa de formatura. Hello, interweb. My name is Emma Nolan and I'm 17. A história de um atrapalhado grupo de estrelas do teatro que tenta de tudo para ajudar uma adolescente interiorana lésbica a obter o direito legal de levar a namorada ao baile da escola como qualquer outro casal da mesma. Luzes, emoção, muita música. Ainda que nele nem seja de fato Natal, ao assistir esse filme você não consegue pensar em mais nada, exceto estar ao lado de quem ama, comendo um delicioso panetone, enquanto os sinos batem lá fora. Filme 9. Carol. A história de duas estranhas que durante a época de Natal entram uma na vida da outra, mudando seus mundos completamente. Apaixonante. Aqui o sapatinho na janela não é o foco principal. No entanto, é impossível não sentir o cheiro de neve só pela atmosfera gostosa que cada cena nos transmite. Filme 8. Deixa a neve cair. A história de amor de três casais distintos que se conectam entre si na véspera do Natal, após uma forte nevasca que atinge a cidade de Gracetown, aonde se refugiam, entre esses, duas garotas, prestes a descobrirem se seus sentimentos são mais fortes que a insegurança de uma delas em se assumir perante a sociedade. Drama. Romance. Decisões a serem tomadas. Típica de sessão da tarde, essa bela produção nos remete a uma ótima sensação de que o bom velhinho tá chegando. Filme 7. Happy East Season. Alguém avisa? A história de uma lésbica que finalmente, após anos de espera, conhecerá durante a noite de Natal os parentes de sua futura noiva. Porém, a caminho, essa lhe confessa que, ao contrário do que acreditava, ninguém imagina que estejam juntas, ou seja... É situação atrás de situação. Ficar ou dar o fora. Aceitar manter o segredo ou se impor. Pichotes. Gran, I have a surprise for you. Amor Proibido. Baseado em fatos reais, a história de décadas de enganos e segredos envolvendo diferentes gerações de uma mesma família, trazida à tona durante uma visita de Natal, através de um simples rolo de câmera até então esquecido. Esse dispensa apresentações, né? Filme 5. Les Bombes. A cômica história de uma jovem que decide, durante o feriado natalino, assumir para a família que se encontra em um relacionamento sério com sua melhor amiga e descobre que não será tão simples assim, não mesmo. First Liar, um filme que começa no Natal e termina em altos babados, quando quatro jovens se conhecem no pub e iniciam uma louca jornada de paixão, traição e desilusão. Esse é para quem se amarra numa comédia romântica típica. Filme 3. Seasons of Love. A adorável e romântica história de 6 mulheres lésbicas ligadas por suas experiências felizes, tristes, especiais, tudo em meio à incrível magia natalina. Enfim, aquele tipo de filme que nos faz sentir dentro de um livro numa madrugada chuvosa. City of Tree, Cidade das Árvores. Filme do ano de 2015, mas que somente agora foi liberado para algumas plataformas, inclusive para o YouTube. E ele conta a história de Esley, interpretada pela atriz Alexandra Soares, uma mulher de 20 e poucos anos que volta para sua cidade natal no Natal para passar as férias com a família. Isso após praticamente 7 anos sem rever ninguém dali, inclusive Sophie, interpretada pela atriz Olivia Buckle, que atualmente sempre está ajudando a mãe de Esley com os cuidados no jardim. Eis um reencontro que mexe com a vida de ambas em todos os sentidos. Mesmo Esley fechada para relacionamentos, seja amizade ou outro tipo, aos poucos a aproximação de Sophie vai quebrando a distância entre elas, assim como acaba ajudando Esley a lidar com sentimentos não resolvidos em sua vida. Temos aqui uma trama delicada, simples, porém que traz importantes reflexões. Por exemplo, vale mesmo a pena viver do passado? Ou melhor, vale mesmo a pena nos prender ao que já foi? Super indico! E adivinha só, pessoal, ele está aqui em link na descrição desse vídeo. Quer moleza maior? Que filme, on! E agora, em respeito a vocês meninos que nos acompanham desde sempre, e já que é Natal, e Natal é de todos, fechamos a nossa lista com um fofíssimo crunch para o Natal. A divertidíssima história de Peter, interpretado pelo ator Michael Urie, um rapaz gay que trabalha com mídia social em Los Angeles e que, ao cruzar o país para encontrar a família no fim do ano, precisa encontrar um namorado fake, convencendo assim seu melhor amigo Nick, interpretado pelo ator Philemon Chambers, a ajudá-lo. Mas eis que ao chegar lá, algumas coisas não saem como planejado. Romântico, leve, engraçado, tá aí um filme, mas um filme na verdade, de orgulhar a comunidade LGBTQIA+, e é uma aposta natalina da Netflix, então você já sabe onde encontrar, né? Meu primeiro presente de Natal pra você é um encontro a cegas. Eu adorei! Ai, gente, eu não sei vocês, mas tá aí, como eu falei no início do vídeo, uma data que mexe muito comigo. Ainda mais esse ano, né? Esse ano foi um ano tão complexo, um ano tão difícil, então é mais que uma honra a gente poder estar aqui no Natal com vocês de novo, poder estar aqui de novo, aproveitando esse momento para desejar a vocês, a todos vocês que acompanharam a gente, que vem acompanhando, que continuam acompanhando esse tempo todo, um Feliz Natal, um Feliz Natal. Que o Natal não seja só uma data festiva, mas seja uma data realmente de reflexão, de evolução espiritual, de evolução sentimental, e que as pessoas possam entender o real significado, né? Então, um beijo no coração meu, da Kátiah, né, Kátiah? Isso aí. A gente deseja tudo de bom pra vocês. Eu não sei se esse vídeo vai sair exatamente antes da data do Natal, após a data do Natal, mas saibam que de coração, saibam que vocês são muito especiais pra gente. Com certeza o nosso melhor presente é poder estar aqui hoje de novo com vocês, tá? Então, Feliz Natal, aproveitem muito, juízo, saúde, prosperidade, curtam, fiquem com Deus. You a Merry Christmas.